Namastê, meus amores, sejam muito bem-vindos ao Quantic Desperte. O seu despertar começa aqui. Gratidão pela presença de todos vocês nesta live, mais uma vez que eu não programei, mas decidi fazê-la como um chamado que eu sempre atendo. Né, do meu eu superior, de Cristo, de todas as hostes que nos guiam aqui no planeta Terra. Confesso para vocês que eu não estava, achava, né, que eu não estava pronta para vir aqui falar com vocês ainda. Vamos ver como vai decorrer essa live. Eu fiz uma programação assim, quando fui convocada para fazer essa live, falei: eu vou trazer a mensagem da Federação Galáctica de Aurora High, que eu acho que conforta o coração de todos. Mas enquanto eu estava aqui fazendo a oração de Arcanjo Miguel, me conectando com o meu eu sou, com os meus guias protetores, para utilizarem da minha palavra para tocar o coração de todos vocês, que utilizem da dor que eu tenho hoje para acalmar o coração de vocês. Para quem não sabe, minha mãezinha partiu para o mundo espiritual na sexta-feira. Então, esses dias eu tô bem off, bem fechada. No, sim, não fechada a palavra, mas assim, não estava trabalhando muito. Colocando um ou outro vídeo aqui para vocês, sem deixar sem nada. Acho que o único dia que ficou sem nada foi no sábado, que teve o velório da minha mãe, mas eu não gosto de abandonar a missão em nenhum momento. Eu acho que sim, eu tenho que viver o meu luto, faz parte, mas vocês que estiveram sempre comigo, principalmente nos círculos de oração que eu pedi para fazer. Quando nem eu podia fazer, quem estava fazendo as orações era o Kleber, o Zeno, a Gleide. Vieram aqui 2 dias fazer um círculo de oração pela minha mãe e por todos os doentinhos. Quero agradecer demais a eles, a vocês que estiveram aqui, que estiveram orando pela minha mãe, que mandaram tantas mensagens, tantas orações. Depois que ela partiu também, mensagem para acalmar o meu coração. Pela minha mãe, por
tudo. Isso é muito importante quando estamos neste processo que todos nós atravessamos. Eu costumo dizer que é a única certeza que nós temos quando encarnamos aqui, é que temos um dia marcado para a nossa partida. Mas o engraçado é que a gente vive como se nunca fosse partir, a gente vive como se essa fosse a verdadeira vida, quando na verdade não é a nossa verdadeira vida. A nossa verdadeira vida é do outro lado do véu. Só que como a gente está esquecido de tudo, a gente fica vivendo aqui como se nunca fosse voltar para a nossa verdadeira pátria espiritual, que é o cosmos, que é o universo, que é o todo. Então, quando acontece isso, a gente perde o chão, a gente se desequilibra, sim, principalmente se tratando de pai, mãe, pessoas que amamos, né? Que temos aí o costume de estar todos os dias com ela. Então, o que eu quero dizer para todos vocês é que essa live de hoje, eu faço uma introdução, sim, dividindo com vocês a minha dor. E como eu posso contribuir com a vida das pessoas ainda sentindo dor? Porque sim, se você tá como eu passando por um processo de luto, um diagnóstico, um processo de dor física, mental, emocional ou espiritual, você ainda assim pode ser instrumento de luz e evolução, não somente na tua vida, como na vida de diversas pessoas. Então, eu gostaria de pedir para que vocês abrissem os seus corações a todo momento para aprender. Porque mesmo nos piores momentos da nossa vida, como esse que eu disse que na sexta-feira foi o pior dia da minha vida, sim, aqui na Terra, também foi um momento de maior aprendizado, onde eu pude sentir fisicamente, emocionalmente e espiritualmente, o que significa esta ligação que temos com quem nos trouxe para o planeta? Existe uma ligação muito forte porque uma mãe é um portal de ligação e de abertura para podermos vir cumprir a nossa missão aqui na Terra. É um grande, imenso portal onde somente através de uma mãe, sendo sua mãe presente na sua vida, sendo que você nunca tenha a conhecido ou não tenha contato ou esteja brigado com a sua mãe, é bom você entender que o único portal para se descer em solo é através da barriga da sua mãe. E você fica lá durante meses, ligado através dela, se alimentando através dela por um cordão. Que não é somente um cordão umbilical, mas um cordão energético que alimenta você no teu corpinho físico e alimenta no, na construção desse teu corpinho também espiritual, emocional, mental. E esse cordão, ele perpetua para algumas pessoas durante toda a vida. E eu pude perceber que ali no momento que eu recebi a notícia, foi um momento de rompimento do físico, não do rompimento espiritual, porque eu me sinto ligada totalmente, ainda mais à minha mãe até agora. Mas o rompimento físico, por ela ter voltado à verdadeira vida, ele dói no corpo físico. E eu posso dizer para vocês que dói exatamente nessa direção, como um todo, como se fosse uma ligação desde o chakra cardíaco até o básico, como se fosse um cano. Tudo dói, treme e você simplesmente sente que o chão não pertence mais embaixo do teu pé e você cai no chão. Por que de tudo isso? Eu fiz uma reflexão dentro de tudo isso e a reflexão que eu cheguei é que existe uma ligação muito, mas muito forte entre mãe e filhos. Uma ligação física, uma ligação emocional, mental e espiritual. E quando há esta partida,
Existe um rompimento somente físico, mas este rompimento físico, ele é doloroso, creio eu, parecido com o nosso nascimento também. Porque quando nascemos, também sentimos dor, é que não lembramos dela. E eu também creio que essa dor que eu senti no momento da notícia, também eu não vou lembrar mais. Então, é importante eu dividir com vocês, porque eu sei que muitas pessoas estão passando por isso neste exato momento, vão passar nos próximos dias, meses, anos, e muitos não vão estar esperando, assim como eu. Por mais que ela tivesse num processo um pouco doente, de cirurgia e tudo, eu não imaginava que isso fosse acontecer. Não passou pela minha cabeça em momento algum. Por isso o impacto. E aí muitas pessoas podem questionar: nossa, mas você acredita na espiritualidade, na vida após a morte? Por que que você sofre? Porque estamos humanos. Porque não conseguimos ainda enxergar através do véu. Mas devemos sempre lembrar que quem parte daqui do solo expande e enxerga desse lado aqui. E capta tudo que a gente fala, tudo que a gente sente, tudo. Porque você sabe, se você está aqui comigo há um tempo na Quântica Desperte, você sabe que tudo é vibração, tudo é frequência. E quando deixamos esse corpo físico para trás, nós captamos as frequências mais que a velocidade da luz. Então, quando pensamos, é captado lá do outro lado. Por todos os seres que não possuem mais o corpo. Isso te impede de sentir dor, de chorar? Claro que não. Porque isso faz parte da nossa evolução aqui no planeta Terra. Portanto, não se sinta culpado, culpada. Chore o quanto tiver que chorar, porque nos primeiros dias, que é onde eu estou hoje, são altos e baixos. Tem dias que você tem horas do dia que você tá bem, tem horas do dia que dá um desespero e você começa a chorar. Mas isso vai amenizando com o passar do tempo, porque você acredita e confia que a vida verdadeira não é essa que estamos vivendo. Nós estamos numa escola de mestres, e quando chega o dia da conclusão, você volta para a sua verdadeira vida. Você concluiu o seu curso no planeta Terra e continuará os trabalhos do outro lado. Quando se crê nisso, se sente dor, porém, com a fé inabalável de que não existe fim, existe uma transformação. Existe uma transformação para quem vai e existe uma transformação para quem fica. E não podemos confundir que quem fica não tem o direito de sentir o choro, a falta física. É como nos despedimos de alguém que foi morar em outro país. Nós choramos lá quando vamos nos despedir no aeroporto, não choramos? Porque a pessoa vai para um outro país e você não vai vê-la mais todos os dias. O que não impede de você se comunicar com ela. Como eu já pedi, quando minha mãe estiver preparada, quando eu estiver preparada, poder encontrá-la, pode ser em sonho, na forma mais agradável para ambas. Que estivermos mais preparadas. Então eu vim, obviamente, dividir isso com vocês, porque não é da boca para fora quando eu falo que a Quântica Desperte é uma grande família. Vocês são minha família e minha mãe estava presente em todas as lives, em todos os mais de 1.600 conteúdos que existem aqui na plataforma, ela estava em todas. Como ela estava em tudo que eu sempre fiz durante os 40 anos da minha vida. Então, eu creio que ela está presente, mesmo que esteja dormindo agora ainda, ela de alguma forma capta
todo o amor, todo o carinho que é enviado para ela. Então, com dificuldade eu estou aqui, mas eu não vou parar. Para alguns pode parecer cedo eu querer voltar aos trabalhos, mas para mim me reconforta, eu vou indo aos pouquinhos, porque é um pouco difícil de eu saber o que falar, parece que deu um apagão em mim, mas eu segui. A intuição que eu tive de fazer essa live não programada, e falei, eu vou trabalhar, eu vou seguir o meu caminho, porque eu sei que é isso que ela quer que eu faça. E se eu sou o que eu sou aqui junto de vocês, é por ela. Porque foi ela que me criou, foi ela que guiou os meus caminhos até aqui, e sei que vai continuar fazendo isso de uma forma ainda muito mais elevada, porque ela cumpriu aquilo que ela veio fazer na Terra. Então, peço perdão a vocês se eu tô um pouco confusa, se eu tô um pouco assim, doida, mais do que o normal. Mas eu não vou parar jamais. Eu acho que eu vou ainda ser mais forte do que eu era. E vou poder ajudar mais pessoas todos os dias, porque essa é a minha missão. Eu tô junto com vocês. Meu amigo Kleber tá aqui. Meu irmão, gratidão por tudo, por todas as mensagens, por estar aqui sempre orando por ela. Todos vocês que estão aqui. Então, eu quero agradecer muito.